Olá galera, tudo bem? Estou aqui na comunidade de Poço da Pedra, não é dentro do povoado, mas nas imediações de Poço da Pedra. No local onde eu estou aqui é onde tem o rio, chamado Rio da Jurema. Esse rio por onde passa recebe vários nomes, né? E aqui pode ser chamado também de Rio Poço da Pedra. Viemos conhecer aqui o poço onde deu origem ao nome do povoado de Poço da Pedra. E a gente vai conhecer esse local. Valeu? Vamos lá! Aqui é o poço, né, passagem, que todo mundo velho, os meus bisavós, avós passaram por esse caminho, a estrada. Aqui é um poço que chama Poço do Menino Anjo morreu, antigamente eu era moleque, o menino morreu afogado bem ali, ó. Morreu afogado, aí o meu tio, chama Quintino, o mais velho da comunidade, foi quem tirou ele afogado. E aqui é um lugar que nós brinquemos muito quando era criança. Nós ia para a escola na casa do Martim. Fomos bem conhecidos, como você conheceu. E nós passávamos aqui para a escola de pé, no sol quente. Né? Quando vinha da escola, 4 horas da tarde, brincava aqui na areia, junto com as meninas. Aí passou um tempo que a escola passou-se à noite. A noite era melhor, que era frio. E tinha umas bancadas de areia aqui, nós brincava bastante. Junto com as meninas, chegava em casa, era 10 horas da noite. Né? Tempo de lua, muito claro. Tempo de quaresma, nós tinha medo, dizia que tinha labizone. Diz que vinha um porco por aqui, um porco, nós, um cachorro, e nós brincar para ver mesmo, a galera toda com as pedras na mão, e não via esse bicho que o pessoal falava. Tempo de labizando, mas nunca vimos, aqui é só alegria. Agora, esse poço que deu origem ao Poço da Pedra, o nome do povoado? É, o poço não é este aqui ainda. É aí nesse poço que deu origem ao Poço da Pedra. Isto, a origem do Poço da Pedra, que meu avô, né, contava para mim. Meu tio Pedro Moreno, padre do Pife, contava que esse poço que nasceu, o nome de Poço da Pedra, a comunidade, era os bisavôs dele que contava para eles, não era eles ainda, eram os bisavós dele que contava, né? Então nasceu esse Poço da Pedra, que veio um homem de fora morar aqui. E aí o homem veio com uma mulherzinha, se abituou-se no beijo do rio, fez uma cacimba no poço, e aí apelidaram o nome Poço da Pedra, e daí nasceu o documento da comunidade. Poço da Pedra, e hoje está registrado. Agora, esse casal veio de onde? Esse casal, acho que veio lá do lado de Pombal, esse caldo de cipó, veio desse meio aí. Era descendente de índio ou não? Mais ou menos, né? Esse pessoal mais velho era um pessoal que morava sozinho nas Caatingas. O meu tio contava que era um homem que, quando ele veio sozinho com a mulher e gerou. Teve uma geração, né? E começou a render o Poço da Pedra. Lembra de mais alguma coisa sobre o poço? Sobre o poço, eu lembro sim, o tempo de eu criança, né? Na minha infância, aí, a molecada do meu tempo, nós brincávamos muito desse poço, pegava peixe, né? De mão, corró, pegava as aratainhas que chama de camarão, pulei muito esse rio. Lá tem umas pedras que hoje está lá. Vamos daqui um pouco chegar até lá, vou lhe mostrar como é que nós pulava, pulo mortal no rio, né? Quando o rio enchia, a gente corria para lá, pro Poço da Pedra, né? Sabendo que é o nome da comunidade, e nós divertia bastante. Galera, estamos aqui chegando ao local do poço. Esse poço que deu origem à comunidade de Poço da Pedra. Era desse poço que as pessoas tiravam água para beber, dar aos animais e etc, etc. Aqui é um pequeno poço, já estamos se aproximando do principal. Estamos dentro do rio da Jurema, conhecido como Rio Quijingue também, Rio da Lagoa da Barra. Por onde esse rio passa, deixa um nome diferente. É onde ele passa lá na Lagoa da Ema também, o pessoal chama de Rio da Lagoa da Ema. Então recebe vários nomes, esse rio que nasce lá na região de Monte Santo. E aí um rio desse aqui é muito importante para as pessoas da comunidade. Por quê? Porque durante todo o ano ele não corre água, né? É um rio que é temporário, mas fica os poços, tem cacimbas que o pessoal cava para retirar água para dar aos animais.
Hoje não se utiliza para o consumo humano, isso devido a ter já água encanada em vários lugares, as pessoas ter recebido cisterna do governo federal. Aí aqui só utiliza só para o consumo dos animais. Então aqui é o Poço da Pedra, o famoso. Muito bonito esse local, viu? Tem as caraibeiras ali, ó. Que linda. Uma banca de areia aqui, ó. Aqui é a origem do Poço da Pedra, isso aqui, né? Como eu vi já meus avós falando, é aqui onde eu brinquei muito com meus colegas, mergulhando dentro do rio, pegando uns aratanhazinhos, uns pilatezinhos, traíra, famoso aquela toca ali, ó, aquela toca ali, quando tá cheia, cheia de traíra, cargo d'água. É, a gente entra lá dentro e puxa os peixinhos de lá, cargo d'água, aqueles verdadeiros. E aqui é o lugar que mais a gente tinha alegria quando na nossa infância. Hoje o pessoal esqueceu a metade desse poço, né? Mas o nome não acaba. Aqui na enchente de 49, quando esse rio encheu, esse rio invadiu uma casa lá em cima daquele alto, ó. Invadiu uma casa, como eu vi, mas eu vou contando, que a água invadiu a casa, tinha um pote de farinha, a água subiu até no telhado. Aí começou, quando o rio começou as águas a baixar, aí o pote foi baixando até chegar no ponto que ele estava e não molhou a farinha. Foi em 49, né? Minha mãe conta que foi a idade que ela nasceu. Então, tá aqui o histórico desse Poço da Pedra, né? Como já tem um histórico que eu contei um dia lá na Secretaria de Agricultura, lá em Quijingue, né? Então, hoje veio esse grande amigo aqui também, né? Conheceu o origem do Poço da Pedra. E estou aqui mostrando para ele, eu, nosso amigo Lelé. Então foi um prazer de você vir aqui. Aqui nesse poço morreu uma pessoa, foi? Aqui que eu sabe. Não foi não, não foi aqui não, né? Não, morreu ali embaixo, naquela curva ali, ó. Ah, lá não tá aquele pedaço aí. Morreu Arenida, filho do Martim, Cachimbo Afogado. Chama lá Poço do Cadeirão, né? E tem o Poço da Babosa, embaixo a 20 metros, é Poço Cadeirão, Poço Babosa. Então esses poços são os poços bem conhecidos aqui no Poço da Pedra. Mas o origem, estamos aqui. Nesse local, né? É. Chama Poço da Pedra porque é dos mais velhos. Aqui pescava meu pai, o finado Vicente, o finado Carlos, tudo pescava de dar rapa aqui. Pegando peixe, era cada peixe que eles pegavam no tempo que tinha, hoje não tem mais. Mas era muito importante aqui. Então hoje nós temos alegria aqui pelo nosso lugar. Aqui é o Poço Cadeirão, chamado outro poço vizinho do Poço da Pedra, aí abaixo a 100 metros o Poço da Babosa, né? Aqui logo a 15 metros onde morreu uma filha do Martim, afogada na chama de noite. Então tá aqui o famoso Poço da Pedra. Aqui os velhos antigamente vinham jogar baralho, não tinha boteca em lugar nenhum. Aí se juntava debaixo do pé da Caraíba, ó. Onde tá aqui esse pé da Caraíba, onde eles se juntavam aí para jogar baralho, né? Meus avô contava que de domingo o divertimento era aqui. Aqui tá o Cadeirão, onde as mulheres lavavam antigamente. Cadeirão, chama Poço de Cadeirão, foi apelido. Então tem uma cacimba. Eu menino, vim pegar água aqui, ó. Em pé dessa pedra aí, ó. Vim pegar água aqui muitas vezes para beber, para o consumo humano, né? Então é o poço que mais sustentou, mais do que propriedade do Poço da Pedra. Eu conheci. Lá não cheguei a conhecer as cacimbas no tempo que cavaram, né? Mas aqui eu vim muitas vezes pegar água aqui nesse poço, né? E mais graças a Deus as coisas foram melhorando mais. Hoje ninguém usa isso, né? Mas de prova tá aí o nome dos poços, né? Poço da Pedra, Poço Cadeirão, Poço da Babosa, Poço do Banco, né? Poço da Usura, né? É o lugar que chama, onde gerou as cacimbas. Então nós estamos aí de referência, nosso amigão veio aqui conhecer esse lugar. Foi um prazer, Demário. Foi muito prazer de você vir aqui conhecer e me chamar para eu me entrevistar, né? E mostrar para os amigos, né? Para os amigos possam conhecer, né? Eu também sou bem conhecido aqui na região. Alguém pode ver esse vídeo e me conhecer. Eu sou o Raimundo, né? Do Poço da Pedra. Valeu aí. Bem, gente, estivemos aqui no Poço da Pedra, dentro do Rio da Jurema, como eu falei, Rio Quijingue, Rio da Lagoa da Ema, Rio da Lagoa da Barra.
e viemos conhecer o poço que deu origem ao povoado, à comunidade de Poço da Pedra. Como aconteceu também em Poço Dantas. Eu fiz um vídeo lá no Poço Dantas, lá no povoado. Depois eu fui fazer lá onde surgiu o nome Poço Dantas, que é Poço da Anta. E não foi diferente aqui no Poço da Pedra. Então, para a gente complementar a história aqui da comunidade, eu vim conhecer esse poço aqui, tá certo? Eu agradeço a todos pelo carinho de ter assistido o vídeo até o final. Continue sempre assistindo os nossos vídeos. Dê seu like se gostou do vídeo e também se inscreva. Se você não é inscrito ainda, inscreva no canal para o canal crescer mais ainda, tá certo? E dá mais ânimo para a gente fazer os nossos vídeos, tá ok? Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.